Na Europa renascentista do século XVI, o horror da Inquisição tomava conta da Península Ibérica. É neste cenário que nasce em Portugal a senhora Grácia Mendes, filha de uma família judia abastada. La Senhora, como era chamada, era respeitada e admirada por seu poder financeiro, cultura e elegância, quanto pela firmeza de caráter e compaixão. Ela viveu em uma época turbulenta e perigosa para os judeus na Península Ibérica. Os Mendes, assim como milhares de outros judeus, escolheram o exílio à conversão na Espanha de 1492. Mas quando pensavam ter encontrado refúgio em Portugal, foram brutalmente forçados a aceitar o batismo, tornando-se conversos. Ao ser batizada, Grácia recebeu o nome cristão de Beatrice de Luna, que era obrigada a usar para o mundo exterior e que consta na maioria dos documentos oficiais da época. Mas, como era costume entre os conversos, continuava com seu nome judaico. Após a repentina morte do marido, além da imensa fortuna dos Mendes, Dona Grácia herda a missão de proteger sua gente. Passa a dedicar a vida e grande parte de seu patrimônio a seu povo. Enquanto permaneceu na Europa, sua vida foi uma constante fuga, passando por Veneza e só encontrando abrigo seguro quando se estabelece no Império Otomano, onde assume abertamente a fé ancestral de seu povo. Com a ajuda de sua imensa fortuna e de sua perseverança e firmeza, estabeleceu diversos contatos com os governos europeus, salvando desta forma milhares de judeus das garras da Inquisição. Nesta sua luta, enfrentou com coragem vários papas e líderes do Vaticano. No final de sua vida, Dona Grácia tenta realizar um sonho acalentado há mais de uma década: criar um local seguro que servisse de refúgio para todos os judeus. Como a Terra Santa era então parte do Império Otomano, a ideia se torna plausível e então a senhora escolhe Tiberíades para seu projeto. Grácia apresenta ao sultão Suleiman um pedido formal para o arrendamento do local. Foi imediatamente atendida. Sob céus auspiciosos, a cidade voltou a florescer. Ela reabriu e sustentou uma antiga sinagoga perto do lago e uma yeshiva. E segundo o relato de visitantes, o deserto dera lugar a um verdadeiro jardim do Éden. Não se sabe se ela chegou a viver em Tiberíades. Com sua morte, a cidade entrou em um rápido processo de decadência. Dona Grácia foi uma mulher rara. Seu senso de responsabilidade e além de sua própria salvação, arriscando sua própria vida para salvar a de seus irmãos, fonte de coragem e de estímulo para os pobres e enfraquecidos. Desde os tempos mais antigos, a união das almas gêmeas faz parte da história. Nossos sábios afirmam que 40 dias antes de nascermos, Deus nos revela com quem casaremos, e é somente no casamento, um acontecimento abençoado por Ele, é que podemos nos tornar completos. Quando encontramos nosso correspondente, fazemos um bem para nossa alma e para todo o povo judeu. Afinal, juntamos pedaços que antes estavam separados. Você acredita em alma gêmea? Ah, eu acho que sim, né? Já tô há 10 com a minha. Eu acredito que tem pessoas que se dão por algum motivo. Alguém que você tem muita identificação. Eu acho que eu encontrei a minha alma gêmea. E acho que quando a gente encontra, a gente acredita. Eu acho que é uma empatia entre os dois e a busca do mesmo ideal. Os dois olharem na mesma direção. Uma pessoa que você goste e que você se tenha uma conexão com ela. A outra, a tampa da panela, é o outro lado, é complemento. É minha esposa, estou casado, estou bem casado, minha alma gêmea. Eu acho que existe uma pessoa para cada um que vai ser aquela pessoa que você não vai cansar e vai ser aquela pessoa que você vai gostar pro resto da sua vida. Eu ainda não encontrei,
Mas eu acredito que existe alguém nesse mundo que é pra isso aí, que tá aí, que existe pra uma outra pessoa. Se você ainda não encontrou sua alma gêmea, não se preocupe. Tenha certeza de que há alguém esperando para completar o que falta em sua vida. Moses, with his profound level of prophecy, carefully instructed the building and consecration of the Holy Tabernacle. But he also saw that only someone else could bring God's divine presence into the Mishkan. A lesson on man's first step in approaching God. I was nisi der Reino der Rebbe des Schwerot megalle gewesen. Die Zakone, in welchem es er gefühlt noch, die Chidis Gula kam aus Mann Livnise, mi soll lernen, die Parshas HaShavua, in Jemei HaShavua, und in dem Gufe, dem ersten Tag bis Shavua, von as Cholos HaSedre, bis Sheini, weil der Rechse, bei Jema Sheini von Sheini, בישלישי, ועל דרך זה אין די יומים שליפני זה. ובידע עניין אין לימוד, לימוד התאירו, איזך לימוד הפלבי זן לידי מייסה, ובפיסגום הידוע, וסניסי דרינו טיבר גגם, פונדמלטן רבן, המזול לבן מידר צייט, מידר תחילק בתאירו, וסרן במיוחד פרבונן מידם צייט, was eine von den Limudin, gleich von Ascholas ha-Limud, von Wahi Bayei Mashmini, wo der Bepashtus ist doch, hat der Mischkone gewähren in ganzen Schenu gestellt. Und noch mehr ist es Schenu gewähren Shivas, Jemei Ha-Milui. Die einzige Sache, was noch nie gewähren, ich war Teire Deshmin Ha-Shamayi, war Teichel, mit dem ganzen Sturm, was das bringt, auf Druf hatten gedacht, haben die Bayei Maschmini Limibuyim und die Rache bringt er auch. Auf das Mäsche hat gesagt, na sie steht in Medrisch, von Medrisch, auf das er gewöhnt bis Russische Lare. Und Bayei Maschmini ist er gewöhnt, was Arnold Magti gewöhnt, der alle Unionen, Magti gewöhnt und Magti gewöhnt, wie der Ziel. In der Sedre, und das hat er auch gebracht, wie war Teile, des Mina Shomai. Was sie hat das aber Arn gelernt, hat er es gelernt, alle die Meshe Rabbeinu, was nicht Nassime, wie Lomde, die alle in Jonne. Wie Rache bringt das Echet er auch. Você sabia que Deus criou o mundo com as letras do alefbeit, que é o Lashon HaKodesh, o hebraico?